Alô, Afonso! Ô, oh, Afonso, achei da Tiana, fia. Tá boa? E aquele negócio da espinhela caída? Melhorou? A espinhela caída? Ih, tá ruim. Ah, mas você também tá parecendo Kombi velha, né, Afonso? Cada hora um problema, Deus me livre, guarde. Aqui tá tudo bom. Ah, mais ou menos, né, Afonso? Ah, eu vou indo tomar banho, Afonso do céu. Ah, oh, hora da tortura, viu? É, nós até tenta tomar um banho feijoada nesse frio, mas a Tiana fica em cima, depois ela confere. Banho feijoada, aquele que lava só a orelha, o rabo e a linguiça, Afonso. E esse mesmo. Agora, com esse tempo frio demais, Afonso, cada banho é uma luta, que eu vou te contar pra você. É de arrebentar o talo do quiabo. É um parto de ouriço, Afonso. É, porque você sabe que não é o chuveiro do pobre, né? É, o chuveiro do pobre tem mania de fazer graça no frio. Ah, passou o ano inteiro trabalhando certinho o lazarento do chuveiro. Chegou o inverno, tempo frio, o chuveiro entra num desacordo que eu vou falar pra você. Não entra em acordo com nós de jeito nenhum. É igual quando você vai na casa de gente rico, que tem aquele rosqueador, sabe como é que é? Que tem dois rosqueador? Ah, sofrimento, Afonso. É casa de rico e hotel que tem. É dois rosqueadores. Que na nossa casa de pobre é um rosqueador só. Você rosqueia, abriu, fechou, acabou. É, esse que tem dois rosqueadores, você não entra em acordo com a temperatura da água. Você vira para um lado, é queimadura de terceiro grau nas costas. É, você vira para outro lado, a Elsa passa cantando o Lerigão. Lerigão, Afonso. Aquele filme que é da neve. É, ó, mas também os ricos que tem um chuveiro bom. Um chuveirão moderno de rebentar o talo do quiabo. É, você regula a temperatura embaixo aqui assim. Ah, oh, delícia, eu vi propaganda. É, aqui em casa nós regula no cabo da vassoura. É, na parte de cima lá, inverno, verão, ele é pá, vassourada. Eu não sei nem como é que o chuveiro aguenta. É, mas esse negócio de verão e inverno é pra enganar a gente tonto, viu? É pra enganar a gente tonta aqui lá. Porque aqui no inverno, já tá muito tempo no botãozinho do inverno lá e não esquenta nem a revólver. Não esquenta, aí nós vai fechando, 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 puf, cai a chave. Aí é aquela humilhação, né? Fica pelado no frio e no escuro. Ah, cagados que eu esqueça, pô, isso é muita humilhação. É, se pelo menos o governo sortasse agora, nesses dias, pra nós, o meu chuveiro, minha vida, nós pegamos um chuveiro novo e melhorava. É, fazer o cartão do meu chuveiro, minha vida, ia na caixa econômica, pegava lá o dinheiro e trocava no chuveiro bom. É, passava menos raiva. É por aí mesmo. É, mas falando isso, até que tá tudo bom, Afonso? É, viu? Eu vou lá dar uma subacada meio rápida, porque é o que dá hoje. Hoje eu não entro debaixo do chuveiro, vou pegando a água e vou passando aqui meio na subacada, nem que a Tiana bota pra dormir no sofá.